tá indo agora? Pra Galinhos. Fala pra onde é que a gente tá indo? Pra Galinhos. Agora, desenha uma esteira pra gente ver. Tão grande assim, não vai dar certo. Daqui a uma meia hora a gente começa a descer em Natal. A gente deve estar perto de, não sei, talvez Sergipe. Diga a frase aí, Sofia. Como é a frase? Manda que manda. É isso aí. A frase que ela tá. Ai, que show! Essa vale pro resto da vida da gente. No trabalho, né? Aonde você estiver, filho. Então a gente acabou de chegar em Galinhos. Estamos esperando ali o barqueiro. Tem um barqueiro lá, lá longe. Vamos lá. Entra aqui. Oba! Big city, beautiful sky. The only thing I
Thank you.
Então a gente tá quase saindo, mas a gente tem que pegar as coisas, né? E tem uma coisa pra pegar aqui, ó. Vai tá de índio, ó. Vai tá de índio? Não posso tomar sol. Proteger, mamãe. Legal. Esse é o nosso quarto. Olha que legal. Não tem ar-condicionado. Não tem, né, Mel?